Haja se chama Deus. Thank you, Jesus. Homem de transmissão, coloca a imagem, por favor, para todos poderem acompanhar o culto. Coloca áudio aí, coloca tudo. Please. Haja sistema de Deus. Mais uma vez estamos aqui. Pergunta ao homem se estamos em direto. Coloca a imagem, por favor, na tela. Eu não quero que ninguém fique atrás do que está acompanhando o culto via Facebook. Se eu começar a falar, então ninguém vai apanhar o que estaria a falar aqui. Pergunta, ok, that's right. Acerta a sua imagem, meu filho. Please. Todos estão aqui hoje, preste atenção. Acerta a tua imagem, faça coisas boas. Não faça o que fazia no domingo passado. Todos estão aqui, preste atenção nesses cultos de sextas-feiras, a partir de abril até maio. Prestar atenção quando há um direcionamento acerca dos cultos. Prestar atenção quando há um direcionamento acerca dos cultos. Nós não viemos aqui só para cultuar. Viemos aqui para atender uma situação que Deus está nos orientando para o nosso bem. Então, vamos deixar aquela criancice de irmos só à igreja para cultuar, porque é sexta-feira. Alguém está comigo? Vamos entender o que é que nesses dias vamos fazer. Segundo a orientação de Deus que o profeta nos trouxe para podermos entrar nisso. Estamos juntos. O que é que vamos fazer? Que tipo de culto vamos realizar? Porque a solução dos nossos problemas está no que vamos fazer, naquilo que o Senhor está falando. Estamos juntos. Abakutala kangwe namusestrisisa. Loko uya ku khongeleni ungafambi intoloveto. Inchomani twangwe. Ungafambi. Oh. Vocês não sabem por que muitas pessoas estão nas igrejas desde há muito tempo e estão a sofrer? A música diz agora, aí me vai, não tem que querer, que não consigo lá, malembe, vou te pegar. Mamá, quando tu sentes a cachorro? Obreira, esta mamá aí, de lenço branco. Não tem? Não tem, mamá? Não tem, não tem, não tem, não tem, não tem, Mubitiswa wanitwa. Eh, bula mna kati nklebete. Mubitiswa wanitwa mga nitwe. Wanitwa. Eh. Nitei. Ah, anishu tuanga. Você não pode vir aqui brincar. Não é lugar de brincadeiras aqui. Ouviram, né? Eu não estou aqui para brincar. E também não estou aqui para ser feito sofrer. Sabiam que as pessoas podem fazer sofrer? Quando você tenta lhes ajudar, é quando não estão nem aí. O ringue está como um funda muno, cambe de si, se muxupaca. Angaxi, tui, se tu aí, ué, eu lá como um funda. Já, o que você está com ele ali? Vou passear. Está passeando. Eu estou falando uma coisa séria. E é na bici que eu estava no vangueno, cara. O televano ela. Já aí não tem para gravar. Você que vai. A banca aí, mamãe, fama, fama. São obreiros, Jesus. Estão arrumando as pessoas. É o trabalho deles. Então, se você não é maduro, nunca o panga lá.
para que tu tenhas essa responsabilidade que tu tens para fazer tudo por tudo, para que nada te escape, nada. Tem que tu dizer em quais? Para logo chegamos, é para o enguiçar as leis. O como que você vai entender o que Deus vai falar? Se você não está aqui, você está atrapalhado pelas pessoas. E as pessoas são daqui. Ela vai te insumir e vai agora. Só um atrapalhado que vai. Tu não é desse, não que tira a cachorro. A você, o tachilava com o chitirissa para colunguir essa tema que tem. Tá, ué? Só logo, tolo vela sua escuembo, o tachu pega chumutê. Não, ligou. O sofrimento de muitas pessoas nas igrejas, muitas igrejas, é por habituar coisas de Deus. Basta você habituar coisas de Deus. You are gone. O seu cultuar é falso. Porque Deus vai falar, você não vai. Não vai ouvir por causa da tua lógica carnal. Lógica carnal. Mas tu se selo. E assim me ama. Eu disse. Quando vieres a esses cultos de sextas-feiras, presta atenção, porque nesses cultos não são cultos normais. Esses são cultos, eu não sei, vocês devem entender como que Deus nos direciona a nós aqui. Deixa eu vou falar disto antes de falar o que eu quero dizer. Se tu tens um treinador, se tu tens um, antes de você entrar no campo de treino, você precisa de conhecer o caráter do treinador. Porque há treinadores sérios, há treinadores brincalhões. Alô? Mesmo quando tu entrar numa sala de aulas, uma sala? Uma sala de aulas, você precisa de conhecer o tipo de professor que vai te ensinar. Porque há professores sérios, responsáveis, e há professores irresponsáveis que só brincam. E na brincadeira dos professores faz os alunos atrasar. Alô? Mas também há professores sérios, mas os alunos são brincalhões. O bom é que o teacher ali sério, na valuno, valivano, vai acabar com a chute aqui. Sério. Até chupeca, não, com para vata donza. Casi vou na valuno com isso aí. Então, se tu és um aluno sério e o seu professor também é um professor, vocês vão chegar longe. Alô? Professor sério, aluno sério. Quando você não entende uma coisa, você pergunta. E ele gosta que o aluno pergunte. Porque quanto mais o aluno pergunta, está apanhando o que é que o aluno está processando. Quando o aluno mais questiona, ele está entendendo, se estão a entender ou não. Agora, existem aqueles alunos que o professor se massa, se dá todo o esforço e está lá a comer pastilha na sala. São certo tipo de cristãos que sai da sua casa, sobe o chapa, arranca a fica, mas logo a ficar. Anga bisi no kulava com mucuma, mutiri wa xikwembu, xa ku intrini leswi xikwembu, xi mujeleke xona, ku ta hi pfuna ku twisisa, leswi xikwembu xi lavaka. Não está aí, não está nem aí. Chega, senta aqui, langutela vanhu, mahlamala, hi kola igreja. Está vendo como na mulher está com ele sua queen? Então, como vai estar em beleza simula nele ranza que? Só um ano na minha nação que chega fundo em jogo. Então, quando vieres ao culto, presta muita atenção no que é para se fazer, porque tudo aquilo que vai resultar a sua vitória depende do que Deus nos disse para fazermos nesse culto. Alô? Por isso que não estamos a cantar, nem estamos a orar.
Estamos a falar de como o Senhor disse que comece o culto assim. Alô? Assim as pessoas não entendem. Esperava que me tassequeleca, e tá imbelela, e tá congela. Aí só vamos estourar bela mano. Mas aí só não se blabla cachó. Então cada culto é culto, cada culto é culto, e cada dia é dia. Um dia de ontem não é o mesmo dia de hoje, e não será o dia de amanhã. É por causa disso a forma de cultuar tem que ser diferente diariamente. Enfim. O lago canela hoje. Só lava o canela hoje. Ok, imanima. Loco ali bom. Muta muta. Loco ali bom. Muta muta. Enfim. Segundo o anjo menina, logo no boiler lá né, as coisas que ele pega, se canela na mim. Citei. Se ele joga terá mim, nem se joga terá mim, chumbo, leninga nem vou na cara, cara menina, lá ele chama cacol. Ok, ima. Iwe na unga canela na show, na com bicho, na senha canela na we. Mina nga canela na show. Ok, o mano só vai tentar né, vamos. Iwe na o jelly show na saquin. Nisi jwela shaku za belinga ala kunigela vana va mina. Eh? Ala kunigela vana va mina. Man. Makweni wa mina ala kunigela vana va mina kaya. Mm. Ala kunigela vana va mina ndze. Iba na vangaki. Ani xitivi xa ku vana mangaki mangandzeni kwanga ni mlora ni usiko teka vana va mina wo va chipitela minkoti. Okay, uni vana mangaki we? Ani na vana mina. Okay. Tsama. Pronto, tsama. Tsama itabula. Tama utanito na utsamile. Mudela swa tsama, yeah. Ali shakala yena la ku mudlela vana mashangana nwana. Tawu alguma coisa ali. Vamos continuar com o culto. Então, é muito importante entender que onde tem muita gente, tudo é possível. Tudo é possível. Você presta atenção no que o homem de Deus vai te transmitir. Alô? Só. De todas as vezes nós viemos ao culto, precisamos. Então, o que mundo que se unir, mas muitas vezes rula o tom profeta. A zona. É, muga muito que eu vou lá, porque pode na lava com funil, mas angali, hilesia, eu vou lá, cachó. E se um anhan, macacho, angase funil. Se engano que tira isso, eu vou lá, cachó. E só se muito paga, que só. Quando vieres ao culto, é preciso entenderes o que é que Deus está dizendo de como o culto faremos para que aconteça o que nós queremos. Estamos juntos. Eu dizia, este mês de abril que está começando amanhã, o que dia é hoje? Ok, então este mês de abril e o mês de maio é o mês que nós receberemos a restituição ou o renovo ou a renovação de uma nova força divina. Então, os cultos das sextas-feiras estão viradas à renovação, à restituição de nova força, ou da nova força divina. Vou te explicar o que é isso agora. Kukheriseli wakantamu umbe, kumbe umcha, waletilweni. Porque, wena iweshe, aunge imbangu na unga nantamu amani. Washkwini. Então, existe um momento que as pessoas querem ir avante, mas não tem força. E algumas pessoas começaram bem, mas já não estão bem. E algumas pessoas estão passando o que estão passando, que está a lhes tirar a força, está a lhes acabar a força. E alguns problemas que as pessoas passam são maiores do que a sua própria força. Algumas pessoas já descobriram isso, que estou numa caminhada e que não sei se vou chegar.
Todos estão me acompanhando em casa. Preste bem atenção. Falar com a sua boca que eu vou chegar, não é chegar. A cúpula em nome de Deus fica, e fica. É possível uma pessoa falar com a sua boca que eu vou chegar e não fazer o quê? Não chegar. Também acontece que as pessoas dizem para a sua boca que eu vou conseguir, enquanto por dentro sente que está sendo muito difícil. E não vou falar para você tsakisa, mas himbilo. Washito a sua coisa, não vou falar para você. Aí só na situação que chama se seque. Então, listen. Temos várias categorias de pessoas. Tem pessoas que se aperceberam que a sua força está a se esgotar. Força de Deus. Força de andar na palavra. Força de temer a Deus. Força de orar. Força de jejuar. Força de perdoar pessoas que te ofendem. Forças para você lutar com inimigos, que é o diabo com seus demônios. Força de construir o seu futuro. Há pessoas que sentem que querem avançar, mas não têm capacidade para enfrentar desafios, porque a força dessas pessoas é pequena. Estão precisando mais de uma outra força de Deus. Mamã, mukwenzimi wa ntiyiso a wa swi twisisa loko ntamu wakwe wu lutsongo. Mukwenzimi wa ntiyiso, não falsifica, não fala o que não é. Quando sente que não estou bem, ele aceita que não está bem. Porque dizer que estou bem enquanto que não está bem, isso não resulta nada. O cristianismo verdadeiro é aquele tipo de cristianismo que a pessoa reconhece a sua necessidade, a sua, e procura a solução em Deus. Porque Deus é a solução de tudo. Ei, não abala a máquina, please. Parafusa isso. Fica parafusado. That's right. Até quando você vai brincar com as coisas sérias? Enquanto que você entende a sua necessidade, você consegue descobrir o que é que precisas. Além de cantar só o que tu podes fazer, você consegue descobrir o que é necessário para que tu possas fazer. Eu quero casar, eu quero construir, eu quero ser homem de Deus, eu quero pregar, eu quero expulsar demônios, eu quero perdoar. Além só de cantar que eu quero, você examina se sentes capaz de fazer isso ou não. Qual é a habilidade que você tem e sente dentro de você? Há momentos que as pessoas têm muito desejo de fazer coisas boas, mas não têm força própria para fazer. E isso é visto. Quando o tempo passa, nada acontece. Wambona muno ango imbelela filho. Muno ango imbela filho, lesi ena alabakasho. Homens da transmissão, olha as imagens que chegam aí. Para não deixar os irmãos estragar aqui, vocês ficarem calados. Muno ango imbela filho, lesi alabakasho. Não pode terminar no cantar e desejar. Deve examinar a sua força. E a força não é física. A força é espiritual. E quando Deus te dá uma força espiritual, você sente no seu coração. Alô? Quando a força de Deus é você, não há dúvida no teu coração, não há medo no teu coração, não há ansiedade no teu coração, não há aquela falta de esperança. Você consegue sentir a presença de Deus no seu interior. Aquela presença significa a força divina dentro de você. Quando há força divina na tua vida, você tem recebido uma voz da revelação que direciona os teus caminhos. Quando não há essa voz, logo o ninitsumo o ibiti saca o ngahlamuliwe xikwembu. Awa xitivisa ku yenja u gama u phazama.
Porque se quando você está yanga, sumo calhaço o bicho que show. Isso quer dizer que está te faltando a força para avançar. Está te faltando a força para avançar para frente da tua vida. Eu vou dar muitos exemplos aqui, exemplos muitos mais, para você poder entender melhor. Por exemplo, alguém te diz que você há de ver. E a pessoa foi-se embora. Ah, tu estás bom, agamente aí. Ele chega munga tuananga kakukwatisane. A pessoa diz que você há de ver. Só isso só. Se você já não tem a força divina no teu coração, no teu espírito, aquelas palavras vão começar a trazer uma presença de medo. Vai chamar, aquelas palavras chamam um espírito que vem te ameaçar no coração. Você começa a não ter paz, partindo de uma pessoa que diz que vai se ver. O problema, meu filho, não é o que a pessoa diz. É a força espiritual em você que já não existe. Então, ele fica bulabu liwa, só com tzikabela. Um que aguenta o tzama na utzakile, o santamu, o arroci, o utzaka, o arico. Vai parecer que é o que a pessoa diz, mas não é só o que a pessoa diz. É o que a pessoa está faltando, está tendo de falta para suportar qualquer tipo de ameaça. Logo, nintamu o arroci mbiluin. Se tu tens a força do Senhor no coração, quando alguém te diz você há de ver, você não teme nada. Porque depois da pessoa ter dito que você vai ver, há uma outra voz que fica a falar, a voz de Deus que diz: nada vai. Quando há força de Deus, quando a pessoa tem força de Deus, quando o diabo chega, ataca a sua família, há uma outra voz de Deus que te dá capacidade de não ter medo do que o diabo está tentando fazer na tua casa. Mas quando a força está acabando, quando começa um problema causado ou pelo diabo, ou um problema que é natural, começa a chover vozes negativas. Começa a chover vozes medradoras. Começa a chover vozes de dúvida, medo. Basta se aperceber que não estou bem. Alguma coisa está acontecendo comigo e não me deixa em paz. Ultimamente não durmo bem. Quero dormir bem, mas não durmo bem. Já não sinto aquela paz que eu sentia no passado. Já não sou fervoroso na oração. Não leio a Bíblia como li a Bíblia. Descubra que há uma força que você precisa de Deus. Aquela sua força que tinha está se esgotando. Está fazendo o que mesmo? Está se esgotando. Você precisa de reforço. O lava o chelo, o chelo, o antoto, o amor, o amatimba na cambe. Para um gaime siwi, deixa o melelaca. É o tom winichawena. Quando acaba a força, as doenças são muitas. Ouviram? Quando acaba a força, as doenças são muitas, porque você não tem defesa. Quando acaba a força, as ofensas na família são muitas, porque o coração não consegue perdoar. Quando acaba a força, os maus sonhos são muitos, porque quando você dorme, o teu espírito não suporta se defender dos demônios. Então, demônios te criam um problema nos maus sonhos, doença no corpo, ou dor de cabeça, ou é coluna, ou na imakasaku, ou vai jantar, kunintamu, o tchodaka, o amoya, o aletilueni. É o teu nichamani. Então, wena o lenkangalen. O teu nichamakangalen. Estar no ar lento. Quando a pessoa está no ar lento, qualquer perigo lhe apanha. Quando a pessoa tem uma cobertura antes de você ser alcançado por um perigo, o perigo alcança a cobertura. A zona. Então,
muitas pessoas e 95% dos cristãos não sabem buscar a restituição de uma nova força divina, porque pensam que, ah, senão isso vai me rebaixar como quem caiu. Logo, dentro da boca com Atos dos Apóstolos, pegaram os apóstolos, lhes trancaram, lhes chamboquearam, começaram a sentir a força deles acabar, começaram a ser intimidados, os apóstolos, que tinham sido batizados pelo Espírito Santo, entraram dentro de uma casa, oraram juntos, disseram: Senhor, olha para as ameaças do Herodes, está nos ameaçando, achava, a zona. O que está nos mostrando, sabe por quê? Sabe por quê? Herodes tinha começado a cortar o pescoço dos apóstolos. Já não metia na cadeia, matava ao vivo. Descobriram apóstolos que o que está a começar a acontecer, já não conseguimos encarar isto. Temos fé em Deus, mas achava, o problema é do outro nível. Há problemas de outro nível. O problema de 2021 não é o mesmo problema de 2023. Bangwana kangwina mahlulile mademona em 2021. Lawa ya 2023. Mani atrama mtrapalhara ngwe. Alguns de vocês resolveram problemas sérios em 2020, mas em 2023 há problemas que estão destruindo a vossa paz. O que você precisa é nova força de Deus. Alô? A nova força de Deus. Por que que a palavra diz no livro de Isaías, capítulo 40? Isaías 40 diz: os que confiam no Senhor renovarão suas forças, voarão como as águias. Sabe o que faz uma águia? A história de uma águia é esta. Águia é um tipo de ave que vive de uma forma anormal. A forma de viver de uma águia é muito complicada, porque ela não anda em grupos. Vocês sabem, mas deixa assim, nhanhana, se não estou falando em cawa, só. Amagama, mafambi em cawa. Águia é um tipo de ave que anda sozinha. Não anda em grupo. E não só, não voa perto. Voa lá longe, lá. E a águia, quando quer ensinar a sua filhote, logo a gama, logo donça uma naque com raha. Loteca uma naque, ele coela na hiena a 500 metros. Ou a 1 quilômetro, depois desça o seu filho. Quando o filho vê, é a forma de treinar o seu filho para o filho ser também terrível como a mãe. Oh, Wina. Então a águia, quando passa muito tempo, já começa a crescer muitas penas, maboia, tisiba, só tisiba. Começa a crescer muitas penas. E quando as penas são muitas, não tem muita capacidade de bater as asas. Sei lá, pinza com essa maboia manjana. Depois, o bico que usa para caçar e as unhas para poder pegar também são crescidas. Já não consegue pegar o bicho. Não consegue pegar o rato. O que faz a águia? Ele vai na montanha. Desaparece, vai na montanha. Chega na rocha, na pedra. Começa a bater com o bico na pedra. Até que o bico quebre. Quando o bico quebra, fica lá uns 40 dias. Começa a surgir um novo bico. Quando surge um novo bico, com o mesmo novo bico, arranca unhas grandes. Alô? Com o novo bico, arranca as penas grandes. Se sala singa na maboia. Para que tamila. Sanyuan. Todo cristão
nova força divina. Logo espírito acho que só apumele um capoco pele. Yima ulavanta muahosi. Um gaitinho mesmo. Um gacinzisse não precisa. Pare, busca nova força de Deus. Se você persistir, vai cair na derrota do inimigo. Estão me entendendo? A maioria dos cristãos persiste. Não tem força para perdoar, mas ela tem uma tata culo. Aonde vai sair ofendido? Já quando sai ofendido, vai dizer que a minha família não me ama. Mas não é que a família é que entrou em resolver problemas. Com a força espiritual de Deus pequena. Não tinha lá uma direção de Deus no coração. As respostas da família tornou uma pedra de ofensa no seu coração. Um gacacamberisilo na tamuauera ulinjani. Um tsongo utamavisiwa. Às vezes queremos vencer demônios. Os demônios que destruíram a nossa família inteira lá no passado. Enquanto que a nossa força já é pequena, é pouca. Você vai tentar e o demônio vai começar a atacar você. E você que tinha começado a mudar para o melhor, começar a mudar para o pior, e todas as pessoas começaram a te zombar. Chegou essa conga lá, sua guine, que a senhora chupeca, e não congelique. Cabe com conga lá, caia na cufambi. Às vezes, me moia, um goita cambele, a te chaca, na unga nantamu. E oi, cujique lá. E oi, cujique lá, caia, guenga, o vaja. Porque o itonquile não engana ele. Você provocou problemas é força divina. Então os demônios sentiram-se ameaçados e combinaram. Vamos deixar a todos. Vamos atacar a ele. E às vezes, as pessoas que estão cultuando contigo nunca tinham te mostrado que depende muito da força de Deus em você. Vocês, pode alguém estar lá em casa a perguntar, se Deus não acaba a força, como que alguém pode acabar força? Nós não somos os geradores da força. Não somos a fonte. Somos nós? Nós não somos a fonte. A fonte é Deus. Então, nós podemos perder força quando não buscarmos mais. Quanto mais wena ulavetela ka hosi, utinyiketa hi ku khongela, você se entrega em santidade, você pede que Deus te dê mais sabedoria e te aumente a sua fé. Mas quanto mais você faz isso, o espírito de poder, o espírito de coragem, o espírito de força começa a habilitar o seu espírito, o seu coração, para começar a andar cheio da presença do Senhor. Quanto menos fizer, você começa a perder o pouco que você tinha. Vou dar um exemplo. Esta é a Bíblia. Se somos quatro aqui, e os três, sempre, pelo menos cinco vezes por dia, por semana, cinco vezes por semana, lê o quê? E um não lê, o outro não lê, só lê quando vem na igreja. Esses cinco, ou esses quatro, ou esses três, que lê a Bíblia e oram, e se esforçam em fazer o que leram, acham que vai, eles vão ser igual a esses, não lê? Não vão ser igual. Esse que não lê, o pouco que tinha ouvido um dia com o profeta Bento, isso vai desaparecendo aos poucos. Aos poucos. O que você tem ouvido aqui pode acabar por causa
do que você encontra lá fora. E chama então win. Lesu situa cala por seja aí. Pode ser ela e macalé só com uma ganação na lanche. Lá fora você se depara com muita coisa que não agrada. Lá fora, lá. Se depara com tentações. Você se depara com convites que não te levam a uma vida correta. Você se depara com pessoas que falam diretamente na cara que não gostam de ti. Se depara com gente que seduz, que atrai para o mal. Se depara com... E você pensa que se não sustentar o teu coração com a palavra e com a oração, o que você ouviu uma vez vai continuar para sempre. Se está ela mbiluini, kungeneliwa mbiluya wena, eles usitua kasikulungwana. Passando pouco tempo que não acontecia do pior, começa a acontecer. Vai te acontecer, parece que nunca ouviste a palavra do Senhor. Vai te acontecer porque a força que tinhas está se esgotando. Aconteceu com Jó, Yobo. Vocês conhecem a história de Jó? Iremos ler agora no livro de Jó, capítulo 1. Jó, quando tu lês a partir do capítulo 1, a Bíblia diz que Jó tinha filhos, 7 filhos. Mulheres e homens, 7 filhos. E os filhos faziam festas sempre. Então, no final das festas, o pai Jó ia a Deus pedir perdão numa de que talvez, naquela festa, pecaram. Papai afamba kasikwembu aya kombela rivalelo hi vana va mani. Porque ka nkhuvo luwa poti va johile. Ta loko va joha ntamu u tenja yini? U ta hela. O pai Jó ia depois fazia sacrifício. Fazia sacrifício, uma ganzela. Não mexa, mexa aí, meu filho. Deixa aí para eu cortar a imagem lá. Fazia sempre sacrifício. E naquilo que o pai fazia, fazia com que Deus perdoasse os filhos de Jó. E perdoando os filhos de Jó, prevenia-lhes da maldição. Alô? Não sei se a minha imagem está chegando lá. Resolva isso rapidamente. Todos estão acompanhando o culto, estão atentos. Alguns estão voltando ao serviço. Alguns estão em casa. Alguns estão fora do país. Todos estão acompanhando o culto. Please, devolva a imagem onde estava. Quando o pai fazia aquele sacrifício, orava pedindo perdão a Deus. Para que Deus não colocasse a culpa. Porque toda pessoa que tiver culpa no Senhor é amaldiçoada. E toda pessoa que é amaldiçoada, mesmo lutando, não pode vencer. Alguém está comigo? Basta unir minanzo, mas quando caman. Vambuolua, vambuo congela, kufambinchumo. Então, Jó tinha se apercebido disso. Que se não pedir perdão pelos meus filhos, os meus filhos amanhã serão uma vergonha nessa nação. Depois de uma festa acabar, Jó e a Deus, agora mina ninga likona ka festa. Ani swivonanga leswi swi fambisiseke. Mas é possível que nas brincadeiras da festa te teriam cometido o pecado. Depois vou imaginar, meus filhos, o que se passa? Eu não fico feliz quando uma coisa não está nada boa. Depois, quando Deus ouvia o pai a orar e a pedir que devolvesse a santidade e perdoasse os filhos no caso de terem cometido o pecado, estava tudo bem. O diabo tentava e não apanhava como entrar na família do Jó. Manito, não? Eu estou te mostrando onde começam as fraquezas para a pessoa perder a força. O diabo, naquele momento que os filhos faziam a festa, afinal de contas, há de ver aqui na Bíblia, afinal de contas, o diabo já estava há muito tempo à procura de como entrar na família do Jó. Não está com comba lá, está no colo.
loko vana va hamba minkhuvo avanga swi tivi swa ku kuna satana a hi lavetelaka and then u diabo na wen trava porque depois da festa o pai falava com Deus pedindo o perdão pelos seus e o diabo não entrava. Vamos ler a Bíblia, abra só. Quem tem a Bíblia, abra o livro de Jó. Antes de Salmo, apanha Jó. Eu sei que alguns de vocês lêem essa passagem, mas não entendem o que está acontecendo. Talvez hoje alguns vão entender claramente as vias, os caminhos pelos quais as forças da maioria acabam. Onde apanhar aqui? Está aqui. Leixo matimba e abacutala, mas ele se saca. Está aqui, há de ver. Jó, capítulo 1. Está aqui. Eu vou ler um pouco só. A parte do versículo 1. Diz o seguinte a Bíblia. Na terra de Uz, morava um homem chamado Jó. Ele era bom e honesto. Temia a Deus. E procurava não fazer nada que fosse errado. Jó tinha 7 filhos e 3 filhas. E era dono de 7.000 ovelhas. 7.000 ovelhas, 3.000 camelos, 1.000 bois e 500 jumentas. Tinha também um grande número de escravos. Enfim, Jó era o homem mais rico de todo o Oriente. Wascuma, né? Jó temia Deus, também era rico. Agora, estás a ver que um homem de Deus, um cristão, pode ser rico? Chichó. Chichó com fundos aqui. Ilesa, está no Angala. Se alguém te diz que um cristão não pode ser rico, está te enganando, está aqui. Jó era temente a Deus e era rico. Tinha 7.000 camelos. Aí 1.000, aí 200. 7.000. E tinha trabalhadores. Anga na ndlala lwe deveria anga halabe xikwembu ku sani swilo hinkwaswo a swona. Mas mesmo assim temia a Deus. Quer dizer que é por temer a Deus que Jó foi abençoado. Estás a ver o que acontece quando uma pessoa teme a Deus? Quando uma pessoa teme a Deus, Deus aumenta a força da pessoa para fazer as coisas saírem bem. Quando uma pessoa não teme a Deus, Deus tira a força. E o que você faz? Faz com muito suor e não acontece nada. Vamos ler a Bíblia. Thank you, Jesus. É o versículo 5. 4. Os filhos de Jó iam a casas uns dos outros e davam banquetes. Banquetes são festas. Cada um por sua vez. E as 3 irmãs eram sempre convidadas para esses comes e bebes. Quando terminava uma rodada de banquetes, Jó se levantava de madrugada e oferecia sacrifícios em favor de cada um dos seus filhos para purificá-los. Jó sempre fazia isso porque pensava que um dos filhos poderia ter pecado, ofendendo a Deus em pensamentos. Versículo 6. Chegou o dia em que os servidores celestiais são criaturas dos céus, vieram apresentar-se diante de Deus, o Senhor. E no meio deles veio também Satanás. Ouçam isto. O Senhor perguntou: de onde você vem vindo? Satanás respondeu: estive dando uma volta pela terra, passeando por aqui e por ali. Aí o Senhor disse: você notou o meu servo Jó? No mundo inteiro não há ninguém tão bom e tão honesto como ele.
Ele me teme. Esse som aqui. Afina lá um pouco seu bass. Está muito tom. Afina só um pouco só para baixar a voz. E abre o volume preto. Ele me teme. Ele me teme. É versículo o quê? 10? 8, né? Aí o Senhor disse, você notou o meu servo? Abre a base, meu filho. Tá lá, tá isto aqui. Oh, my God. Abre essa ossa com seus ouvidos. Aí o Senhor disse, você notou o meu servo Jó? No mundo inteiro não há ninguém tão bom e honesto como ele. Ele me teme e procura não fazer nada que seja errado. Satanás respondeu, será que não é por interesse próprio que Jó te teme? Tu não deixas que nenhum mal aconteça a ele. É o diabo esse. A sua família e tudo o que ele tem, abençoas tudo o que Jó faz. E no país inteiro, ele é homem que tem mais cabeças de gado. Mas se tirares tudo o que é dele, verás que ele te amaldiçoará sem nenhum respeito. É o diabo a exigir que Deus tire o que deu ao Jó. Olha a tua conversa. Olha a tua conversa aqui. Olha a tua bula na... Mato macungo e satana. Quer dizer, vai rambar minha cuba, satana, se lá vai ter a lomo xinganguenaca. É o que acontece contigo sem você ver. Isso é uma linda. Quando vai cubonele lá, cai matiço ma bizi. Lomo é na uiaca. Na uena unga chuvon. Para quando a sua força começar a acabar, eles fazer o quê? Atacar! Quer dizer que o diabo aqui começou há muito tempo a vigiar Jó. Quando os filhos faziam festa, o diabo queria ver aonde vão falhar para serem culpados a Deus, para ele atacar. É o que acontece com muitas famílias, com muitos cristãos. Jó mesmo comendo bem, não pecava. Mas o cristão de hoje, quando começa a comer bem, a vestir bem, a dormir bem, começa a mudar a forma de andar com Deus. O cresce o anamuca, o afamba e mova. A tincha bairro, a tama bairro, lá vai mangani male. Construir uma nova casa grande. Já começaram a dormir bem, não sonhar com o marido de noite. Já abrir duas lojas, mas comprando um outro, mas bombinho de chapa. Começa a mudar a forma como andava com Deus. Abrindo as portas para que Deus se ofenda pela forma dele de viver. Para Deus não lhe aumentar a força, para ele ficar fraco e o diabo... A maioria das pessoas que começaram bem o seu caminhar com Deus, hoje não estão? Não estão bem. É por causa disso que a força da maioria acaba. É por causa... Então, quando o diabo viu que a força de Jó não fazia o quê? Não acabava. Foi acusar Jó perante o Senhor. Porque viu Jó que mesmo quando eles comem bem, não deixam Deus. Mesmo quando eles vestem-se bem, não deixam Deus. Mesmo quando os filhos deles fazem festa, depois da festa lembram-se de Deus. Então Jó não encontrava como... O diabo não encontrava como acusar o Jó. Mas não é assim com o povo de Deus atual. O povo de Deus atual
Quando vai à igreja, recebe Jesus. E Jesus perdoa seus pecados e a pessoa começa a dormir em paz. Já começa a trabalhar e começa a comprar também um saquinho de arroz por mês. Jejum, alahabui. Jejum, para o jejuar, tem que vai como gongonzela em choque e me fundiza. Na casincama luana, tua cuvava, silonza, chama demona. E esse, a tema macanjain. A jejuara. Jojo, porque já quando curula, valoia, vai com caminholo. Já a wapuki madrugada, o que essa hoje? É por causa disso que a tua força está fazendo o quê? Está acabando. É por causa disso que a sua força está acabando, mas você, por não ser sábia, não estás a ver que a tua força está acabando. Antamua wena. Uhela kusa awengeseliwi. Utira enta muntsongo nga tshama uyamukela malembe. Wo utirisaka para ku hlayisa ku famba ka wena ku ya phambini. Ka santamu wa wena wa tolo, ai unga ta ku fikisa kule. Thank you siku ni siku hosi. Iku engesela tamu para utaza ukota ku fika lomo. Quando so Quando Jó ouvia, ele via os seus filhos a fazer a festa, ele sabia que nessa festa é possível um dos filhos aqui cometer pecado. Então, para que Deus não nos abandone, depois da festa, o pai ia, chamava os seus filhos, entrava lá e ele orava para o Senhor. Senhor, peço perdão pelos meus filhos, para que não sejam amaldiçoados, para que a sua presença, Senhor, não saia de nós. Mas como será, né? Porque se a sua presença não saia de nós, então nós andaremos e chegaremos bem sem que o diabo nos atropele. Então, num belo dia, o diabo já cansado de tentar não conseguir, quando os anjos foram ao Senhor se apresentar em adoração, o diabo foi com eles. Chegou lá no meio, Deus lhe viu, o diabo. Perguntou, de onde tu vens? Porque a sua presença aqui não é bem-vinda. Então, me sabendo, veio da terra a passear um pouco. Então, o diabo passeia. Passeia hoje por estar em casa do irmão. Amanhã, em casa de uma outra pessoa. Depois de amanhã, o diabo passeia na munga muvoni. Mas não passeia no deserto, passeia perto das pessoas para encontrar uma brecha. Quando respondeu o diabo a Jesus, disse que eu estou passeando a partir da terra. Então Deus perguntou, viste o meu servo Jó, que me teme e não há homem igual a ele? Então o diabo logo apanhou uma oportunidade para acusar o Jó. Disse, não, tem que chavar, Jobo. Jobo pela atzaka, ele é. Ele está feliz com aquilo que você lhe deu. Por isso que aparenta te temer. Se você tirar, ele vai te insultar. Então Deus aqui diz, ok. Vai lá tirar o que tu queres tirar. Veja que não é Deus que está a tirar. É o diabo que há muito tempo queria tirar. Às vezes não é Deus que tirou a pessoa do mundo. O diabo queria matar desde muito. Às vezes não é Deus que tirou, é o diabo que apanhou uma oportunidade. E apanhou uma oportunidade porque a força da pessoa estava. Vocês não sabem que há pessoas que morrem pelo acidente, mas causado por demônios? Há pessoas que morrem pelo acidente. Você me responda, como que alguém morreu pelo acidente enquanto Deus existe? É porque a força da pessoa para se defender dos demônios era fraca.
Aí o espírito da morte, da feitiçaria, de ataque, derrotou essa pessoa sem que a pessoa pudesse se defender. Vocês não sabem, pessoas que não conhecem, pessoas que dormem, sonham a comer, acordam doente. Como que sonham a comer, acordam doente? A força da pessoa para lutar com demônios era fraca. Então quando a pessoa acorda doente, vai para o hospital e não é curada, depois morre. E alguém vai dizer que é o Deus que tirou? Não, é o diabo que tirou, porque a força da pessoa era pequena. Pequena por quê? Pequena porque essa pessoa aqui não se apercebe da sua pequena força para tirar o tempo para buscar a nova força divina. Mas como será? Há pessoas que já sabem que não oram mais, mas não se preocupam em orar para poder renovar a força. Sabem que não leu mais a Bíblia, mas não se preocupam. Outra coisa, minha chacha na congela com bintini. Mas o acho bom, acho que pela conga a congela até loiwa. Mas anga pinca binkeki com hamba sangue machumo. Hambo logo o moço bom, acho que é para na aguenta o congela. E na cananga lava se com nitsa mani ringeta com congela. Acho na. Na ninga se clara, nanga ringeta com casa, casa, niaka mani. Casquem. Tem que fazer alguma coisa, meu povo. Doing something. Enja sangue de suma, diz a Jehová com languta, só ia. Wasilava, ué, na cupuxa, ele ué na cambe. Não é só quando você descobre que não tem força e nem tenta fazer nada. Há pessoas que sabem bem que o que deveriam fazer, de como deveriam orar. Já não oram, mas nem se preocupam em tentar orar. Opa, ué, deixa eu enxergar as coisas. Pena, eu não aguento nem o congelo. Fui dizendo assim, eu já estou a comer no sonho. Ok, você já se apercebeu. O que você já fazer? Entende, eu ringuei com o ciente, o combate, o lava com uma maquinha. Então, quando a pessoa não faz nada, mas está vendo o perigo, mas também não faz. Então, essa pessoa aqui está a morrer a ver. Está a se entregar ao que o diabo quer. Então, o que aconteceu? Vamos ler. Aí em casa, presta bem atenção, leia o livro de Jó, capítulo 1. Vamos ler. Agora vamos ver no versículo 12. Ok? Obrigado por ser acompanhar o culto. O Senhor disse a Satanás, pois bem, faça o que quiser com tudo o que Jó tem. Mas, ouviram, né? Deus não diz que eu vou fazer o que eu quero. Diz que faça tu. Porque o plano é de quem? É seu. Famba uya yenja. Leixa o mulaba como yenja com suquela. Kale, na gufumele na famba yenja. Deus queria mostrar ao diabo que Jó tem um coração que me teme. Vamos. O Senhor disse a Satanás, pois bem, faça o que quiser, tudo. Faça o que quiser com tudo o que Jó tem. Mas não faça nenhum mal a ele mesmo. Então Satanás saiu da presença do Senhor. Um dia, enquanto os filhos e as filhas do Jó estavam no banquete, começou o problema. O bona só anga pfumeleliwa. Aí a casocia a gente que está chinene aí a chetela mate a chetela in a chetela in a força da maioria começa a acabar aqui. Vou te mostrar aqui, aqui vamos, versículo 13, não é isso, de capítulo 1. Um dia, enquanto os filhos e as filhas do Jó estavam num banquete na casa do irmão mais velhos, eu pergunto, esses aqui estavam a começar a fazer festa? É, agora já a festa vai ser diferente. Agora já as coisas vão ser. De repente, pá! Você olha, né? Aba tua na beba, lava com cata, cata, amor, amor, de repente, pá!
assim como acontece. De repente as coisas. Se você não for forte, começou daí a sua desgraça nessa área. Porque para você recuperar aquilo que um dia está, foi acidentado por Satanás, tem que ter força para levantar de novo de onde o diabo te deixou. Amém comigo. Quando o diabo, ele vem te dar rasteira, não é isso? A tendência dele é te fazer você cair para nunca mais se levantar. Escuta-me bem. Há pessoas que, depois de terem caído, nunca mais se levantaram. Nunca mais voltaram naquele estado anterior. Se traíram com marido e mulher. Depois tentaram resolver, se perdoaram. Mas a paz que existia antes nunca voltou a ser como era. Quer dizer que não se resolveu nada. Não se resolveu nada. Porque o que o diabo queria, o que o diabo já realizou. Kutsakela na lokuya na muna kona beka kusunguna lokuya kufile muli rivalana na nile mase kutsaka lokuya akatwali so siko sala ku kutsakela na kakupa muchavana hilesi satana ala baso vamos. Uma pessoa pode ser cristão. Preste atenção, estou falando aqui. É uma coisa séria. E depois de se tornar um cristão, saiu dos vícios, saiu dos pecados, começou a experimentar uma paz maior no coração. Uma coisa que nunca tinha pensado que ia experimentar. E depois, num certo tempo, o diabo lhe dar uma rasteira, a pessoa cair e voltar no pecado. Então, a pessoa por ter se apercebido que o que eu cometi não agradou? A pessoa tentou se recuperar, mas não voltou naquela primeira unção. Anga kelela, anga kantoto, wako sunguna, lou au au tua. Anga manga humashi johen. So, a kelelili, mas mbilu yakwe, aitu kurula, ilana aitu kurula malembe. Quer dizer que mundo anga sesekeleka. Ainda não se levantou, ainda está naquilo que o diabo. Porque o diabo, quando ele causa problema numa pessoa, a tendência dele é você não se sentir satisfeito por cultuar a Deus. É não se sentir satisfeito com a pessoa que você ama. É quando você tenta orar sozinho, não se sentir satisfeito mesmo ter orado. É quando você tenta conviver com pessoas que um dia se ofenderam. Quando dizem que se perdoaram, mesmo convivendo, não sentir-se satisfeito. O diabo sabe que nunca mais você vai falar que Deus operou aonde não está satisfeito. Aonde é que você quer se tirar com a simbilha? Aí você saca, ele não saca a cor na macico. Você não vai falar isso. Há momento que nós devemos examinar como que nos sentimos. Como que nos sentimos no que o diabo está tentando fazer. Não ignora isso. Não ignora, você não é rebote. Você é uma pessoa. Como que se sente no que o diabo está tentando? O tuaini mbiluini, o tuaini moyeni, o tuaini kanzilo longi unawo, o tuaini kakupfumela kawe. Kale se mademona maringetelaka. Consciência, para você não deixar isso escapar. Porque você, quando tiver a força renovada, você vai lutar, você vai resistir, você vai negar de sair aonde Deus quer que você esteja. Estamos juntos? Vamos ler a Bíblia. Vamos ler a Bíblia. É versículo 13 ou 14? Versículo 14. Chegou à casa de Jó. Ok, vou começar por 13. Um dia, enquanto os filhos e as filhas de Jó estavam num banquete, na casa do irmão mais velho, chegou à casa de Jó um dos seus empregados. Obreiros, preste atenção aí para não haver ninguém que faça barulho. Cuide lá com a mamãe, com a criança.
a casa de Jó, dos seus empregados, que disse: nós estávamos orando, estávamos arando, arando a terra. Arando é quando alguém usa charrua para cultivar, com aquele arraial, aquela charrua. Então o trabalhador disse ao Jó: estávamos arando, a orima e gejo. O que aconteceu? Veja. Nós estávamos arando a terra com os bois e as jumentas. Estavam pastando ali perto. De repente, os sabeus nos atacaram. São inimigos esses, os sabeus. Nos atacaram e levaram tudo. Eles mataram a espada os empregados. E só eu é que consegui escapar para trazer a notícia. Versículo 16. Enquanto este ainda estava falando, veio outro empregado e disse: raios caíram do céu. O matou uma raios, né? Uma raia é logo batido. Não é quando a trovoada troveja. Ah, então agora só com uma raia com esse coimbo. Vano a faca, na kunga na mfula, na kunga na marimfu. Kubatilo, seca nini, madozi, munabiwa, abafa. Wasubona lisa. Então, makala é na munca. Veja isto. Muna mutafuka na munca. Eu não quero que os cristãos durmam. Porque quando você dorme, não se apercebe bem do que o diabo tenta fazer. Você acaba relaxando em certas coisas que é o diabo a fazer quando você dorme. Washitwa, mademona, mani capacidade de aguentar mitsumia com um gamalumbeto é. Demônios têm capacidade de fazer coisas, você até lhes babar que não saiam, por não suspeitar que são eles. Demônios, Satanás pode inventar um amigo. Ouviste? Um amigo que não é amigo, é ele que está lhe mandar para te fazer você voltar para trás. O diabo faz isso. O diabo pode criar uma união familiar falsa para parecer que estamos bem, enquanto que a concordância dessa união da família é para se chegar a uma prática tradicional, para abrir-se uma porta para os demônios antigos voltar. Oh my God. Lê. Eu estou vendo muitas pessoas que perderam a força por causa desse tipo de operação maligna. É 16? Sou 16. Thank you, Jesus. Enquanto este ainda estava falando, veio outro empregado e disse: raios caíram do céu e mataram todas as ovelhas e os pastores. Só eu consegui escapar para trazer a notícia. 17. Enquanto esse ainda estava falando, chegou o terceiro que disse: três grupos de caldeus nos atacaram e levaram os camelos. Eles mataram a espada os empregados e só eu consegui escapar para trazer a notícia. Enquanto esse ainda estava falando, chegou mais um que disse a Jó: os seus filhos e as suas filhas estavam no meio de um banquete na casa do seu filho mais velho. De repente veio do deserto o vento. Outro vento. E manangawisa se urles. E é? Fred. Muinamuco e ciclone Fred. Casi, e é, Satana? Não me trai com a vigília lá. A punta já te donzi.
Tenga vanhu vafuya mimoya hi ciência. Mavito manyingi ya mavabyi ni swidzedze a hi wo mavito lawaya. Tendência la nyoka leyi i ku phusa ngati ya vamosambikana na tidonzi ti vhikela hi swivitwavitwana. Sweswi ku ta humelela siku lani min'wanyana va ti ku himakwakwa. Porque a vana moya para ku vona leswi mademona ma swi tirhaka swi hundleni. E depois ninguém questiona onde apanharam o nome Ciclone Fred. Vem de onde? Quem é que sabe explicar esse nome? Vem de onde? Quer dizer, cientificamente, onde foi apanhado? Kuniva Kennedy. Kuniva. Tudo isso não é o que é. O problema é as pessoas trabalham na carne, porque não tem força de Deus para descobrir o que a cauda do diabo quer causar no país. E depois, quando o país está assim, logo o melhor não lume trouxe com embuva banqueira, vai curtir. Porque acham que eles são mais intelectuais para saber do que vem. Satanás consegue embalar um país inteiro, enganar um país para todos concordar numa coisa que não é. Foi dia 31 de dezembro, eu parado aqui, eu disse, eu vejo tempestades, vejo inundações, não falei aqui? Dia 30 de dezembro de 2022. Eu disse, eu vejo, eu até usei uma linguagem muito especial quando eu estava. Eu disse, isto que está cheirando no meu nariz. Cheira uma coisa quando está longe. Cheira uma coisa quando está onde? Perto. Quando eu digo estou cheirando, nilisiku sui, a gente chega. Se tem aqui, tu rei, tu tem ninguém. De janeiro para fevereiro começaram as coisas, porque eu vi isso perto de mim acontecer nos meus olhos. E não como eles começaram a relatar agora nas notícias que esse clone. Eu estava sentado de novo, nesses dias que estão passando. Eu estou assistindo o que vai acontecer em 2024. Não sei porque ela tchim-tchim por tchim-tchim chama a eleição de Anguina. Porque... Ei! Para que eu votisse, ué! Pelo menos eu não votisse o imuno. O que é isso? Mina ni votisiwa hi xikwembu, kutani leswi swi vonaka a hi swona vanhu. Wa swi vona? Ja loko va veketela switombe va ku famba ya vota. Ni luya ye. Ma va li vota. Ndo vota ma. Mas logo famba hi tindleve leti ni ti dondzi va ta ku não é o dever, é obrigatório que você vote. Mas é que lava munga ni komba vona nem mun'we ka voho a hi vo muyile la ta dilixo mu ya teka lava hosi xikwembu a nga laviki vona va vuyisa laha hi mhaka ya vubandidage. Por quê? Porque no meio disso há uma mão do diabo para moçambicanos sofrer. Só que os moçambicanos, às vezes, nem ver isso aí, consegue. Vamos comunicar assim, tu zoana, no escapula dana, lá é a malanga, lá é a agubute, lá é ali é comigo, ouça. Ué,
Mina hambu vo xixa xapa li custo zero. Loko hosi ku loyi ahiye helweyi. Ahiye. Porque a xapa leliya para ku kocola wehe. Kasi no va xin'wana na mina ti a yi kule ke. Ku ni vanhu va ku babeka a hi mina. Mina ni babiwi porque mina ni swi tiva leswi munhu a swi pimisaka a nga se vulavula. Então, loko a humesa leswi, ni vona leswi a nga swi tlhota. A nga ta swi humesa ka depois ku va hetile ku humesa leswi. Por isso, quando a pessoa tenta criar uma montagem, não me chega. Ni ku keke, ni pela wewa hemba hi swona leswi. Isto aqui não é o que você vai fazer depois. Depois, pessoas assim não querem ser dita a verdade. Não quero que você fale aquilo que Deus está te falando, que é verdadeiro. Quero que você cala a boca, aceita a máfia. E tudo isso é quando a mão do diabo está no meio. Porque depois do diabo enganar, porque a Bíblia diz que o diabo ele se faz da luz, anjo da luz. Quando o diabo se faz de anjo de luz, ele quer enganar os cristãos para pensar que não é anjo diabólico, é anjo do Senhor. E você receber o anjo da luz, que é o diabo, para quando já estiver em casa, começar a ser anjo das trevas. É o que aconteceu aqui. O diabo apareceu com ventania. E normalmente todo mundo sabe que a ventania sopra para todos, não é isso? Por que não matou a todos? Só veio matar em casa do Jó. Então não é ventania. Isto aqui é uma cauda de serpente. Nós sabemos que a ventania quando sopra, se é para tirar chapas. Antes de tirar chapas ali, tirar chapas ali, não é isso? Mas bateu a ventania com uma chapa e a cola. Então não é ventania isso. Quer dizer que você tem que ter capacidade ciente de ler o que está acontecendo na tua vida, para saber se existirá lá uma oportunidade que o diabo apanhou. Será que está se aproveitando de uma fraqueza? Será que a tua força é capaz de você descobrir a ele e lhe mandar embora? Logo te tsumbula, com leixo humilha, cara, te tsumbule. Vai ficar, né? Se você se descobrir que há o que está te acontecer e você não sabe descobrir o que é que está acontecendo, é a tua força que já é pequena. O que é isto? Existe força de ler. Na linguagem bíblica chama-se discernimento, kushia. Sabe o que é discernimento? Discernimento é uma capacidade divina de saber de coisas que não foram faladas. Mas a tua graça de Deus fez com que você visse, desconfiasse o que ninguém disse. Ou alguém disse algo, mas deixou outra coisa. Então, o espírito de discernimento começa a te trazer a noção daquilo que não foi falado, sem que a pessoa te diga. Chama-se força da leitura. Quando Deus te dá força da leitura, quando a pessoa chega perante você, começa a mentir, há uma suspeita que Deus levanta no seu coração, para não se deixar cair no que a pessoa está falando. Ou força da visão. Força da visão é quando você vê e tem capacidade de descobrir, mesmo quando as coisas são embelezadas. Você descobre aquilo que é a verdadeira verdade, o sentido do que a pessoa embelezou. Força da visão. Existe força de guerrear. Força de guerrear é quando você é resistente. Não cai na cilada do inimigo facilmente. Você não rende na ameaça do diabo. Você não se deixa intimidado dentro do seu coração por aquilo que Satanás tenta fazer ou por fora ou por dentro. Chama-se força de guerra. Alô? Força de resistência. Força da fé. Força da firmeza.
começar a vomitar uma criança que parece que vai morrer. Quando você tem força de guerra, força da resistência, você não fica trêmulo, ao chari. Kupuka moya wa shibindi usina kuimbelela na mwana uhlandela. Porque há uma voz que está falando no céu, coração, te dando coragem, te dando a coragem. Chama-se força da guerra, força da resistência. Então, às vezes, é preciso você analisar o que está se passando contigo. É porque já perdeste essa força da resistência, ou perdeste a força da visão, ou perdeste a força da leitura, que é discernimento. Eu recebi algumas irmãs aqui, moças, que diziam, profeta, quando eu acabava de me converter, eu tinha saído desse tipo de namoro desordenado. Mas um apareceu, me enganou, não sei como. E tinha lá sua esposa, eu não sabia no começo. Estás a ver quando a pessoa perde força da visão? É? Quando a pessoa perde a força... Vamos parar, eita, cola na cola, vamos chopeta. A linguagem correta é ser, a pessoa ser cega. Vamos canganhar pela gama de laia na mitumentine. E honequile. Já logo e honequile, anga na matimba. Já com aquele lá, cachimbo, lexiena. Então, a força da visão, ou a força da leitura, tinha se esgotado. A pessoa que veio embalada pelo inimigo, lhe enganou. Sem que ela descobrisse. Só foi descobrir, depois de ter dormido juntos, depois de ter lhe enganado, é quando soube que é um homem que tem 3 filhos e tem a sua esposa. No começo, quando estava muito firme no Senhor, até mesmo quando alguém fazia psss, nem olhava para trás. É quando ainda a pessoa tem uma força da leitura. Essa linguagem aqui não é boa. Quando morre a força da leitura, vão embora na bona. O que lá o pinta lesungue ao slavi, cuxiete. Por isso, hoje em dia, as fraquezas são muitas. Porque a força da leitura é pouca. A força da visão é pouca. A força da firmeza. Como que você vai resistir? Eu sou cristão. Mina congela, mas o tianga. Auoni. Guateca, teca. Logo, mela muna, go hembela nyana, si congela, ambali nyanga, wopumel. Porque a wenji. Auoni. Auleri. Au tianga. Aunga, se tu tianga, se tu tiambala, se tungulo. Tiamba lama fato, tiamba televisão. Atu bakanganyisi ba jornalista. Aba apresentador, aba kanganyisi uti nyanga. Bakhe ba famba ndombeni ba tshama para ku hamba entrevista nyanga. Akhohla swa ku ungengeni la humonga na matimona. Akama ku eu sou fiz meu trabalho, qual é o trabalho? Toda casa minada, cercada. Quando você entra, sai com alguma coisa. Mesmo se a pessoa vier entrar aqui, ou de boa vontade ou de má vontade, por causa do Espírito de Deus que opera aqui, o que nós fazemos aqui vai lhe entrar. Também quando a pessoa vai nas casas consagradas aos Espíritos, ambula com a fama que eu tirei ali, é com a enganança. Leste tira aquela, estão pateca. Mas porque são enganadas, porque lhes faltam força da visão, força da leitura. Para descobrir o perigo que está por detrás do que a pessoa está a fazer. Então as pessoas são enganadas, vão entrar em coisas que mais tarde lhes prejudicam. Então, existe essa força que está acabando nas pessoas. Essa força está acabando aos poucos, está acabando aos poucos, está acabando aos poucos. Só se colunga as coisas que eles serão tamo, o alerta, e tiba com o dia, e vona, e cala e lera. Alô! Força da firmeza, força da visão e força da leitura. Quando a pessoa chegar e tentar te manipular, você diz, espera aí, eu estou a descobrir uma coisa aqui. Esse problema aqui não é normal. Antes de fazermos isto, vamos fazer isto.
Ah, não, mas nós somos assim. A nossa tradição, os mbanzes, tem que invocar. Não, esperem aí. Uma coisa não está certa aqui. Por que é que anualmente tem que se fazer um inteiro? Ainda confio a cacambanze, toda hora tem que se fazer o inteiro na nossa família. Eu estou a ler o que vocês, estou a ler o que vocês não estão vendo. Ah, você não faça perguntas. Esse é um problema tradicional que é para se resolver. Não, espere, não faça nada disso. Há um problema espiritual que vocês não vão resolver dessa forma. É quando você tem capacidade de resistir. Então, os demônios hoje em dia estão a roubar essa força. Os cristãos estão ficando vazios. Veja só que, o que aconteceu com o diabo. O diabo chegou, matou os filhos. Mandou bandidos. Ah, afinal de contas, há ladrões que entram nas suas casas. Que é o diabo que mandou. Mandou bandido o diabo. Foram matar as ovelhas. Roubaram todas as ovelhas. E mataram os trabalhadores. Veja que o demônio pode fazer isso. Você sempre quando compra um mobiliário, compra um televisor, entra ladrão e rouba. E você até pode começar a odiar vizinhos, enquanto é um demônio que luta contra você para não prosperar. É o mesmo demônio que luta entre desgraçar através de alguém. Esse alguém nunca tinha pensado em vir na tua casa. Mas quando o demônio descobriu que você começou a trabalhar, então o demônio foi mexer uma mente do ladrão para vir roubar a tua casa. É isto aqui. Se você não sabe ler as coisas que te acontecem, é possível você acabar muito tempo, tu acabares muito tempo a lutar sem vencer, porque tu não estás a lutar vendo, estás a lutar palpando. Quantas pessoas que se espancam, se separam, se ofendem, odeiam-se por causa desse espírito? E mais tarde chamam família para resolver um problema que não se resolve a família. Porque não tem nada a ver com uma ação carnal. É um demônio que não quer ver você construindo um lar. Lhe tira magoa, machunzo. Raiva. Demônio trabalha com raiva. Mas ele faz isso quando encontra uma pessoa que não tem força de Deus. Porque uma pessoa não tem força de Deus. Quando o demônio lhe manda zangar, a pessoa faz o quê? Zanga, estraga coisas. Porque não há força de Deus ali. Não há defesa ali. Não há proteção ali. Não há resistência ali. Não há leitura. A pessoa não vê nada. Só aceita o que o demônio está lhe manipulando. Não sei que imagem, por favor. É por causa disso que é preciso... Troque a bateria, está sem carga. É por causa disso que é preciso você levantar o teu espírito, fortalecer o teu espírito. Fortalecer? Fortalecer? Quando você não é forte espiritualmente, sempre haverá doenças. Isso não falha. O que é que você vai fazer? Isibegela nem mimiri. Porque mimoya logo ifika ikuthinta ayitwinzilo. Ta logo ingatwinzilo isungula kuveketela mabadi muzimbeni para itshamala itsha é uma forma deles de te fazer você sofrer através de doença. Nós precisamos de termos a força divina restituída. A força divina restituída. É possível, estou a terminar. É possível que aqui haja pessoas que vieram com doenças, mas é possível que hoje ninguém vai orar para você. A força de Deus, quando voltar para você, a mabade mata gente. Mata famba e hoje. Não estou a mentir. Vai capítulo 2 para você ver o que estou a falar. Vai. Capítulo 2. De Jó. Capítulo 2. Vamos ler. Chegou de novo o dia em que os servidores
celestiais vieram apresentar-se diante de Deus, o Senhor. O Senhor. E Satanás também veio no meio deles. Estão a ver, né? Foi o segundo dia esse. Atsakile já porque adjaile, ngadjanga. Anga ohlotanga abana ba bazo. Não destruiu ovelhas. Não ficou sem nada. Já está feliz. De novo, Guiana, a famba. Porque Jó ainda recusa aceitar que está derrotado. Era razão pela qual o diabo voltou da segunda vez para ter com Deus, para agora pedir destruir Jó. Vamos ler. Uina. Oh. Começou. Hoje é o primeiro dia. A próxima sexta-feira é dia 7. Então, a partir das 12 horas, teremos no culto lá no monte. Logo fica a famba lá no monte. Entendeste? Já, um galele limuno. Lola, lua lá com famba, que tem mamba, tava vassata, vanga faca, lava famba. Lui alava com o nascimento, famba lá no monte. Porque eu sei que há pessoas que não estão nada bem. Vão deixar de vir receber a bênção e a libertação. Vão deixar de vir receber a força de Deus. Vão ficar nas capelanas. Desde quando amarás capelanas? Quantas vezes amarás capelanas dia 7 de abril? É a primeira vez isso? Ninguém pode ser humula chamar capelanas hoje. Agora, se queres amarrar tua capa, amarra a capulana indo ao monte. Alô? Ya! Ya! Logo lá, o timba capulana é o grupo. Teca na nana é o grupo. Ai, timba na ia, rala nimpino. Ya! Ita timba na ia, quini? A nimpino. Vamos amarrar a capulana indo à guerra! Acabou. Essas imagens aí. Vamos amarrar capulana indo! Razão falar seu zoom, meu filho. É isso. Amarramos capulana indo à guerra. Anda toda hora apoiar coisas que às vezes demônios criam para você ficar numa forma de fazer as coisas que conserva demônios. És que morreu Josina, está se amarrar capulana. Chega. Agora vamos amarrar capulana indo à guerra. Alô? Dois, não tenha medo de ser mal achada. Porque as pessoas vão te achar que você é ignorante. O Itzukulili, não, agora eu sinto que o Espírito está falando. Como que eu vou ficar feliz amarrando capulana, comendo carne? Enquanto eu vejo que estou precisando da força de Deus aqui. Deixa eu ir levar a força de Deus para quando eu voltar, a minha família esteja bem. Alô? Qual é o vosso problema? Coloque meu vídeo aí, meu filho. O que se passa, afinal de contas? Eu disse, não anda mexer. Trabalha com o seu alavanca só para gerar máquina. Não anda mexer. Yeah. Não esqueça que temos de trabalhar com o diabo aqui. O diabo não quer ver pessoas a aprender. Por isso pode atrapalhar vocês também. Eu não me corto a chanca. Fala na minha, mas não me corto, Satan. Logo não famba, não me lave. Logo não é clã, não me lave. Logo ni chata ni mulavi. Logo ni sumera ni mulavi. Logo ni pula ni muno ni mulavi, Satana. A maioria de vocês, quando pega um currículo, vocês deixam o diabo. O dumba deixa um gatilho com o currículo. Experiente na língua inglesa. Com 5 anos de experiência na área da informática.
Satana ku ntashi burara fika ku swim. Ananta li rimilela ku swi khava lu. Loko fika u nyikela a save ya wena, a ri save ya wena. Voya mukelo wa bona mithuma ka hitwali. Ako se u nyikeli wese. We. Balanziwa ba ingisa, balanziwa ba nemintirweni. Hi madimon. Na ali kwasi ngena nyangweni lo lika mali ya pampeni. Loko vangena vamulanguta vanga mutsakeli. Começa a olhar o diário, parece que estão vendo bandido. Porque quando veio, a pessoa veio sozinha. Não sabia que é demônio que pode vir lhe atropelar pela frente. Quantas mulheres já foram prometidas, até fizeram compra do casamento. Faltando uma semana para casar. Apareceu aquele demônio e disse, não pode casar. O outro achou que vai te comprar com muito manhã. Então, como o meu Satana, nem 50 metros, está mal suí. Ambi 100 metros. Ambi 500 metros. Logo, tumbo, lá, um dia, cola, lhe anaco suí. Ué! Tinta, calan! Go there! Get out! Porque é possível você descobrir o diabo por perto? É possível! Vou dar dois sinais só. Ou três. Quando de repente você perde paz, começa a viver sempre e não sentir alegria. Ou medo. Sempre começa um espírito de falta de paz. Não está sossegado. Ou sente uma insegurança, mas não sabe bem por quê. Ele que está por perto. A presença dele se faz sentir pela atmosfera que você sente aqui dentro. Aqui. Há uma curula. Chama na unga na dumba, olha o que dumba. O vulabulela wesh, você está falando sozinho, uma insegurança, uma mentalidade de insegurança, medo, dúvida, inquietações, no silêncio. Ou vive com medo, chama na uchava, zuka o zuka wesh. Até o zuka na bloco eclelile. Ele está por perto, isso não falha. Se você o ignorar, ele começa já a te atacar forte e feio. Ele começa a produzir problemas. Eu estava com um senhor, íamos à cidade, há 5 anos atrás, se não me engano. Passou um rato preto debaixo do carro dele a andar. Ele disse, esse gato aí não é bom sinal. Eu disse, ei, não concorde com o diabo. Não faça o que mesmo. Não andamos nem 5 metros. Apareceu um cara do nigeriano à frente. Pum! Então, como fume, ainda bem como tumbo, deixa os pichles. É um sinal diabólico. Um gamo enchido de Satana. Um fume, ele está com a cola com sui. O guaemba Satana, nita famba, ninga ta gaja. Alô! I will pass day! Vou passar aí, não vou acidentar. Saia do meu caminho. Eu te descobri. Há momentos que você pode descobrir sinais do diabo por perto. Então, você não faça o quê? Não faça negociação. Um garoto chegou bolizando em Gondel. Eles não chegam na cabeça. Ei, um que acha que eles? O que eu estou a sentir? O que eu estou a sonhar? Parece uma coisa, é um sinal de uma coisa errada. Você está a concordar com o diabo. Quando você faz isso, estás concordando? Sem passar muito tempo, vai começar a acontecer mesmo aquilo que o diabo queria fazer. Quando você descobre sinais da existência do espírito mau, você andar a se convencer e a concordar do que você suspeita, você vai passar mal. Vai passar mal porque você já teve um sinal de que há uma presença que não é de Deus. Que estás a desconfiar, a zona. Como que você volta de novo a dizer que se eu estou a desconfiar, mas não repreende isso? Por que não repreende isso? Você, espírito que está escondido aqui, desaparece em nome! Yeah, repreenda isso! Você quer dormir, sente um pesadelo, uma perturbação. É uma presença maligna que você está a descobrir. Não acorde e começar a pegar o telefone.
Ungapuki só como uma fone, o que era embaraço, uma ocupação só para poder não, ser, não sentir a perturbação. Quanto mais faz isso, você está dando campo para aquele demônio, para quando voltar a dormir de novo, ele começar a atuar. Não há chique, acha que não é aquela que não é assim de cabinete, a casona. O futo. Nibitana zilo, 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 zilo. Zilo, zilo, zilo. Quando você faz isso, está a dizer, eu estou firme. Mina nitile satana, unga tani susala, nita ekela, utacha. Alô! Você tem força da resistência. Mas quando você faz o quê? Descobriu que aqui é um pesadelo. Há um espírito que está perturbando o seu sono. Quando tenta dormir, alguma coisa te perturba. Há vozes, há perturbações. Sente-se apertado. Você começa a ficar a pensar. O que está acontecendo? Eu estou te falando. Você pode ser um cristão novo. Um novo cristão que não tem experiências. Não precisa de experiência, precisa de fazer o que a Bíblia diz. A Bíblia diz que expulsarei demônios em meu nome, não é isso? Então basta você descobrir que aqui há uma presença do demônio. Não leva tempo, ah, eu não sou pastor, eu não sou irmão antigo. Não é para pastor, não é para irmão antigo, é para uma pessoa que sabe que Jesus opera. Então aciona Jesus, aciona Samboco. Aciona chacha, aciona fire, aciona queima. Alô! Itana Yesu. In the name of Jesus, I break you, demon. Estou quebrando as suas táticas. Estou quebrando as suas, os seus pesadelos. Estou quebrando as suas ameaças. Você vai abandonar o meu quarto agora. Alô! Passando 2 minutos, enquanto você chave, sei lá. Foi-se embora. Sabe qual é o objetivo do demônio? Quando eles tentam aparecer no quarto ou no sono, é para você ficar quieto, quieto. Durante a noite, concentrado no que eles fazem. Quanto mais fica concentrado, mais medo cresce. Mas pânico e pesadelo cresce. Já quando for já pegar sono, não falta. Ele já aparece, já ataque. Porque já o preparado e o chavalo que ia. Ué, que ele não entra aí. Não, tchau. Então, ele já aparece na hora. Uma pessoa foi usada por demônios para te amaldiçoar. Ah, não. Aqui na família Matusa, aqui não podemos fazer nada sem avisarmos os mais velhos, para poder avisar os nossos espíritos defuntos. Então você é miúdo, como que você vai construir e mudar da casa, de casa para a sua casa, sem chamar vovós para lá, é mutino. Então você não vai ficar ali miúdo. Em nome de Jesus Cristo, eu ordeno esta casa seja purificada. Toda palavra falada contra mim seja cancelada. Alô? Não fique naquela mentalidade. Ah, titio, até vovó disse que não vai andar nada porque eu não chamei Malume. Casimani Malume. É um tradicionalista que está sofrendo por causa de demônios da tradição. Como que você está ouvindo ideias de uma pessoa que tem demônios? Diga, Deus, eu te peço, meu Senhor, renova minha força, levanta minha força, restaura minha força, eis-me aqui, a minha força está acabando, levanta-me, Senhor, renova-me, Senhor, levanta-me, Jesus Cristo. Te
dê-me uma nova força. A força da visão. A força da leitura. A força da resistência. Fortaleça-me. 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 Em nome de Jesus Cristo. Aleluia. Fortaleça-me. Fortaleça-me. Alguns de vocês tinham medo de dormir com lâmpadas apagadas. Esse medo não é normal, não é natural. É um medo espiritual que acompanha com um susto, pasmo, apavoramento. Ou a pessoa está apavorada. É um medo diabólico que não pode dormir no escuro ou não pode tampar a cabeça com a manta. Aparecem manjas na escuridão. Não é medo natural isso. É um medo diabólico. Então, quando Deus devolve a força, você dorme numa boa, não tens medo daquilo que os demônios dizem. Alô? Yeah. Hoje é o seu dia. Escreve o que eu estou te falando. Hoje você vai orar. Vai fazer o que mesmo? Vai orar e pedir ao Senhor para que devolva a força divina no coração e na sua fé. Devolva, Senhor, levanta a minha força. Eu quero ser mais firme, mais focalizado na tua palavra. Eu quero ser corajosa, corajoso. Eu quero andar naquilo que o Senhor falou na sua palavra. Eu não quero mais viver com medo do meu destino. O que me assustava no meu interior, caia por terra, saia da minha mente, vai-te embora. Porque o Senhor é meu pastor, nada me faltará. Tudo aquilo que eu pensava que era problemático na minha cabeça, essa saia da minha mente. Mas como será? Ressuscita, meu povo, ressuscita. Faça o que mesmo? Ressuscita. Fuca o ranha na cambe. Fuca o ranha na cambe. Nunca fumei com o fogo chava. Nunca fumei me moer com a engela com suína. Fuca o ranha na cambe. Aku toale Jehovah mbilwini Yahweh. When a moya wo kwenzi ma tana utsamana ina when a moya wo wo kwenzi ma tana utsamana ina moya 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 tana utsamana ina moya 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 tanautsama when anzi lo wo kwenzi o tanautsama na when anzi lo wo kwenzi o tanautsama Naina zilo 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 tanautsama naina zilo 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 tanautsama naina loko kuni nzilo ungatimeka au pure nakambe. O fogo apagado, volte a arder de novo em nome do Senhor Jesus Cristo. O fogo apagado, volte a arder de novo em nome de Jesus Cristo. Volte a arder o seu fogo nesta noite. Comece a orar, fica de pé, fica de joelho, faça como sentir bem. Faça como sentir bem. Logo lá o que chama, que chama. Logo lá o que chama, que leca. Quando ela joga o rosto, puxa ela no zilu a mim. Puxa ela na matimba a mina. E mina lue. Eu quero a minha força. Eu quero força da resistência. Eu quero força de domínio. Eu quero força da visão. Eu quero força da leitura dos mistérios. Eu quero força que venha para me restabelecer. Que venha para me fortificar. Conga ela em mim, conga ela em mim, conga ela em mim.
Congela em bil. Congela em bil. A força divina. A força do alto. Release your presence, release your anointing,
release your glory in our life, in our family, in this ministry. Lord Jesus, you are my Father, you are my protector, you are my strength. Release your glory, release your fire, release your power, release your fire, release your power, release your fire, release your power, release your fire. Adora, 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 adora. Release your fire, release your power, release your fire, release your power, release your fire, release your power. Holy Spirit, Holy Spirit, I'm here, I'm here, I'm here. Release your grace, release your fire, release your presence. To Samoya, to Samoa, to Santoto, let me jump in. Wake up and grab. Maya, hey Maya, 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 Maya. Vitora Yesu, Vitora Matimba, Vitora Zilo, Vitora Hayaka, Ula Ula Naina. Fata Fata, Eka Mahika, Eka Misira, Eka Mirine. Hey, hey Lord, oh my Father, oh Jesus, all your prunoids, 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 all your prunoids. Rima Nalaya, Lera Basata, Ura Mandolo Bosa. Tino wa Jehovah, Tino wa Kwenchima, Tino wa Sikwembo, Ungatimeki, Ungatimekila, Ungatimeki, Ungatimekila, Ungatimeki. Hey, Ungatimeki, Ungatimekila, Ungatimeki, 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 Ungatimeki. Não se apague, não se apague, não se apague, não se apague. A chama do alto, a chama divina, a chama do alto, a chama divina, a chama do alto, a chama divina, a chama do alto, a chama divina. Não se apague, não se apague, não se apague, não se apague, não se aparta de nós. Chama de Deus, chama de Deus, presença de Deus, graça de Deus. Não se apague, não se apague, não se apague, não se apague. Oh sim, o gatimeque no corna chave, o ganhamalali caída, o gassuque caída, tinzequela caída, e rabaya rabarabassa, tinzequela miri, tinzequela estoperiame, tinzequela miriame. Fala comigo, Senhor. Restaura os meus olhos. Restaura minha fé. Restaura minha coragem. Restaura minha força. Restaura meu vigor. Restaura minha linguagem. Restaura minha fala. Restaura meu pensamento. Restaura, Senhor. Restaura este ministério. Restaura esta obra. Restaura esta obra. Restaura seu povo. Restaura homens e mulheres. Restaura crianças. Restaura velhos. Restaura esta igreja. Restaura outros servos. Pastores, apóstolos, profetas e evangelistas. Restaura o corpo de Cristo. Restaura, Senhor. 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 Restaura, Jeová. Restaura, Papá. Não deixa o seu fogo se apagar. Não deixa o seu fogo se apagar. Não deixa a graça se apagar. Não deixa o seu espírito se apagar. Não deixa a sua presença se apagar. Neste lugar. Neste lugar. Neste lugar. Neste lugar. Permita, Senhor, que a sua presença faça a nossa vida andar. A sua presença, Senhor. Queremos continuar com a sua presença. Não deixe a sua labareda apagar nosso meio.
Não deixa a sua chama apagar-se no nosso meio. Senhor, eu te peço juntamente com o seu povo, aumenta a sua presença na nossa vida. Restaura a nossa força, Jeová. Restaura a nossa força, Jeová. A sua força é nós. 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 Espírito Santo, a sua força é nós. A sua força é nós. Aquele homem, aquela mulher que já não conseguia orar, não conseguia sentir a tua presença, fortaleça, devolva a força do alto nessa pessoa. Devolva a força divina nessa pessoa. Devolva visões, devolva a leitura, devolva a firmeza, devolva o seu poder nessa pessoa. Senhor, eu te peço. How excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. Oh Lord, how excellent is your name. How excellent is your name. How excellent is your name. So many talk. Oh Lord, liquence me. Le vito, liquence mi le vito, adora de coração, liquence mi le vito, la cruci li tebegile. Obrigado, Senhor, por este dia. Assim que o Jó não permitiu blasfemar contra ti, quando passava momento difícil, e ele foi firme na tua presença. Essa firmeza continue conosco.
Essa firmeza continua com cada aqui. A sua firmeza continua conosco, Senhor. My God, oh, I will praise your name. I will worship you. Sibula bula na wena, Yesu. Sita kongela vitola. Sita ganzela vitola. Sita kongela vitola. Oh, si Yesu. Sita kongela vitola. Sita ganzela. Obrigado, Senhor Jesus, pela sua graça, pelo seu favor, que o Senhor me concedeu. A sua presença não se aparte de nós. Dos nossos filhos, das nossas casas, por onde nós estivermos, a sua presença não desapareça de nós. Eu quero continuar, Senhor, a fazer o correto, a viver o correto. Para agradar o Senhor. No tempo bom. E no tempo mau. Eu quero viver a sua vontade. Esteja comigo, Senhor. Faça-me viver. Faça-me vencer. Estas batalhas. Estas tentações. Estas fraquezas, este desânimo, faça-me vencer esta perturbação, em nome de Jesus. A partir de hoje, não volto para trás, eu vou para frente, porque eu sei, você, Satanás. Com os seus instrumentos, estás caindo por terra, estás derrotado, estás derrotado, estás derrotado, em nome de Jesus. A vitória é minha.
A vitória é minha. A vitória é minha. A cura é minha. Tudo que eu perdi, estou recuperando. Estou recuperando. De volta para mim. Em nome de Jesus. Agradeça ao Senhor. Agradeça ao Senhor. Papá, te louvamos. Te louvamos. Agradeça a Deus de todo o seu coração. Te louvamos. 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 Diga obrigado, Senhor Jesus, por este culto abençoado. Por este dia abençoado. Nós recebemos. Nós crescemos. Nós vencemos. Pela sua presença. Em nome de Jesus. Sábado de palma para o Senhor Jesus. Adora, adora o Senhor. Adora o Senhor. Adora o Senhor. Adora o Senhor com sábado de palma. Levanta as suas mãos, adora o Senhor. Adora o Senhor. Jeová, tu és a minha força. Jeová, tu és a minha força. Toca, meu filho. Jeová, tu és a minha força. Jeová, Jeová, tu és a minha força. Jeová, tu és a minha. Toca sobre. E Jeová, Jeová, tu és o centro do beat. Jeová. Jeová, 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 tu és a minha força. Jeová, Jeová, sempre, Senhor, tu és a minha força, Senhor. Jehovah, tu és a minha força.
força me, minha força. Aleluia, nka teko Yesu na matimba yena mosuri yena monka tagile sijo sihedile yena mosuri na monka Namuka Mokuni Namuka Muka Ita Ile Chito Chie Toque você deve brincar Iena Oh, yeah.
Aleluia. Uma coisa eu sei, o diabo quer matar, mas não vai matar. Washitwa, ina idondisiwile toka evangeli imatimba. Então quando o diabo quer te reduzir, exploda. Quando o diabo tenta te reduzir, faz o que mesmo? Exploda. Recusa se reduzir. Recusa. Na swi tiva loko u lava ku yimbelela Xikwembu wexe kaya Satana ali pumba u diabo ti reduce isso faça normal coisa de Deus nunca foram normais então u nga pfumeli ku ti hena swilo swa yini swa normal u nga pfumeli porque quando mais você explode ferve a energia a força divina volta. Quando você se levanta, você, dentro de você diz sim, eu vou conseguir. Em nome de Jesus. Ah, aleluia, ah, aleluia. Tinela,
Comigo, como o meu suor está aqui, que não está a secar, é assim que a unção de Deus não vai secar na tua vida. Alô, não vai secar a unção de Deus na tua vida. Sabe o que o diabo quer? O diabo quer ver você secar. Gelamono, eu já acordei. Mina nifukile. No hanya lixo. Aningatafa. Ila satana lavaka kona. Vitória! Alô? Aí em casa, eu sei bem, veja só que quando você dá campo ao diabo, ele domina. Mas quando você o trava, logo mente aí, a unção começa a dominar. Em que sabe só o xinguana mamana? Sabe o que o timeca, é para o timeca, ué. É para a partir de você até a tua casa ferver o poder de Deus. Aleluia! Aí em casa, as pessoas estão acompanhando o culto agora. O que está acontecendo aqui, está acontecendo lá. Alguns estão na África Sul, alguns estão no Norte, alguns estão em Angola, alguns estão na Ásia, alguns estão na Europa, na África. No Gugela, deixa o Mela que ela está acontecendo aí também. O que nós determinamos com Deus não é para ser anulado por ninguém. Este mês e o próximo mês são os meses da restituição da força divina. Quando dormires, quando acordar, Senhor, fortaleça-me mais. Dê-me mais coragem e ânimo. Dê-me a vontade de ler a Bíblia. Alguém sabe o que estou falando, né? Não deixa coisas da carne começar a te evangelizar. Deixa Deus falar com teu interior. O puxa. O engenho mesmo. O puxa. Logo você está lá com miela, miela ou essa, está na meninga da miela. Eu quero que o Senhor me faça arder mais. Na próxima sexta-feira, a partir das 12, não 9 horas. A partir? A partir das 12, entra ali. Se chegar aqui não conhece, vai já apanhar alguns irmãos a descer para lá. Deixa para lá e chegue lá, procure um lugar da sua escolha, senta. Se os obreiros estiverem a arrumar pessoas,
vão te arrumar ali e sente, começa a falar no seu coração: Senhor, renova minha força. Alô? Renova a minha força. Então, mais uma vez, na sexta-feira, o Senhor vai nos renovar. Deus abençoe. Estão a ver? Estamos a sair. Até os que estavam doentes já estão curados agora. Coloca o ofertório aqui. Coloque o ofertório aqui. Quem trouxe a sua oferta? Quem trouxe o seu dízimo? Inguiça, esses não são cultos só para sexta-feira. São cultos de força de Deus. Alexama sexta-feira, cheio de cale. Aí te lamaca sexta-feira, aí te lago, sacunintamo a osi. Kunantamo a mané. Lou lava, cacutelela, o sunguneque na monca. A maioria de vocês sonhavam derrotados nos sonhos. Agora onde ver? Quando dormir, você vai ver coisas maravilhosas no seu sonho. Aonde ver o que vai acontecer convosco? O Espírito voltou. O Espírito voltou. Mas ainda precisamos. Eu vou dar conselhos. Vou dar conselhos durante esses 2 meses. Durante esses 2 meses. Então, esses próximos meses que estamos a começar, e o outro mês de maio também, nos sábados, só nos sábados, não teremos cultos aqui. A partir de amanhã não há culto aqui nos sábados. Então, no domingo, iremos vos anunciar como que vamos começar as visitas nas vossas casas. Estamos juntos? Amém. Eu volto a repetir. Desde que começamos o ministério, nunca temos feito isso dessa maneira. Já fomos em casa de alguns irmãos por causa de alguns assuntos, mas o que estamos a fazer agora é pela primeira vez. Porque é assim que Deus quer trazer de volta a força que tinha sido acabado. Dois, há coisas que estavam lá em casa lá a tentar resistir. Está duca. Já está duca. Então, no domingo vamos dar a palavra da orientação de onde os irmãos vão começar, não é? Dos bairros aonde vão começar e de quantas casas por sábado os irmãos vão visitar. Então, o que vocês precisam é só ficar atentos. Porque os vossos números já estão registrados ali. Então, quando é para chegar até a tua casa, vão ligar os irmãos para confirmar a chegada dos irmãos. Ao chegarem lá, não há tempo para conversar, porque é uma missão urgente. É uma missão urgente. Então não faça nada de atrapalhar o que Deus quer fazer. Um gaba combina de congoto, combina um congo que se leva uma patula ou já mata ali. E depois ele combina um buiala que tingulu vete já cá. O que hoyo varumi o abasquembo. Já vou na batata orientada, só vai estar com ele sabendo na way. Acho que uma sanana. O inquasto vai estar com ele na calaia. Lucuni vai cuba, já vou isso lá. Acho que uma sanana. Logo vai profeta mancate, quando o tuxê, quando o tome, vai arrumar a famba, cussali levo tome. Alô? Quando declarar a vida, mudança, cura, bênção, ficou lá a bênção, a cura e a mudança. O que não andava, o que não mudava, vai começar a andar e vai começar a mudar. Então, Deus abençoe em nome de Jesus. Eu ordeno a bênção nas mãos, nos celeiros, nos trabalhos, nas contas bancárias, nos produtos que fazem negócios. Falo a prosperidade, semeando. Deus abençoe o seu povo e multiplique para que haja abundância e sejam também abençoados como aquele homem que temia o Senhor, o Jó, e era rico na bênção do Senhor. Abençoa este ministério, abençoa, Senhor, a sua igreja. Não haja pobre necessitado que não tenha o que é necessário. Haja vitórias na área profissional,
Em nome do Senhor Jesus Cristo, assim oramos e agradecemos. Amém. Coloca aí nesses setos e Deus te abençoe. Jesus, we are my friend, and the Gabusa. Ah, and the Gumala. Ah, and the Nakala. Jesus, we are my friend, and the Gabusa. And the Susala, no. And the Susala. Deus abençoe. Olha para alguém, diga: haja sistema de Deus. Até no domingo, Deus abençoe.